deixa a tristeza de lado. Daí, mamãe? Não se preocupem, ela está fora de perigo. Ô, doutor, quanto tempo ela ainda vai ficar no hospital? 15 ou 20 dias, ela já pode ir para casa. Ai, ai, doutor, eu tô me sentindo mal. Ai, eu tô me sentindo mal. Ai, ai, ai. Oi. Oi. Ai. Ô, doutor, peraí. Peraí. Passa para cá. O senhor pergunta se dói, que ai, eu mesmo aparto, viu? Ai. Como é que vai, Azulão? Mais ou menos, seu Bertão. Aí que eu trouxe você. Muito obrigado. Dá licença, doutor? Pois não. Doutor, eu vim aqui para nós conversar um pouco. Porque eu acho que o senhor fez uma coisa errada. É, o senhor prendeu um homem inocente. Como inocente? Se ele confessou o crime. Bom, ele pode ter confessado, mas o senhor sabe que ele foi mandado, né? Fique sabendo que após o julgamento os dois terão que cumprir pena. Bom, tá certo. Até aí, né, nós estamos de acordo. Depois do julgamento os dois vão cumprir pena. Mas tem um porém. Aquele lá tem dinheiro, pode pagar o advogado. Mas coitado do Azulão vai mofar na cadeia, porque ele é pobre. Fique tranquilo, com todo o dinheiro dele, terá que pagar pelo crime que cometeu. Aí tá certo. Agora o senhor tá de parabéns. Mas tem outro porém ainda. O senhor desculpe eu conversar muito, porque conversando é que se entende, né? O senhor sabe que o Azulão também tava embriagado. E foi aquele safado... Filhinho do papai que aprontou tudo isso. Veja, seu Bertão. Eu tô doente. Vou morrer logo. Mais um mês, Deus me dá liberdade. Eu só queria que o povo lá do circo soubesse que eu matei porque queria a felicidade de Cláudia. É uma pena que você termine seus dias na cadeia. Você que tem um passado tão limpo, cheio de boas ações. Agora é bom se você retirar. Talvez um bom advogado possa livrar seu amigo. O circo vai-se embora, Julão. Mas você está sempre com nós. Pode o tempo passar. Pode Deus te chamar. No nosso circo, seja ele grande ou pequeno, seja ele perto, longe, você está sempre presente no coração de todos. Adeus, nego. Nego, que vale mais do que muitos brancos.
Sorrindo, levamos a vida, tentando o mundo iludir. Escondemos nossa tristeza, fazendo o público sorrir. Deixa a tristeza de lado, não adianta chorar.